E eu queria primeiro agradecer o convite do Tiago Souza, coordenador do Geotecnia Brasil, e ao mesmo tempo parabenizar toda essa comunidade, que completa agora no mês de maio um ano, e que tem valorizado a divulgação e o próprio exercício da engenharia. Quero também cumprimentar a todos, associados da ABMS, que tenho certeza que muitos estão nesse grupo. Também é uma honra estar aqui comemorando também os 70 anos da nossa associação e deixar aqui o convite para que todos vocês que ainda não estão na ABMS se juntem a nós nesse movimento para que a gente possa, de fato, valorizar a engenharia. E valorizando a engenharia, a gente está valorizando o bem-estar da nossa população. Bem, eu queria me apresentar. Eu sou engenheiro civil, atuo como consultor em uma empresa em Recife, onde sou sócio há mais de 30 anos, e também atuo como professor na Universidade de Pernambuco e no Instituto Federal de Pernambuco, também há mais de 30 anos. Quando o Tiago me convidou para fazer esse bate-papo com vocês, eu escolhi esse caso de obra porque é um caso que a gente se envolveu alguns anos atrás e que tem uma série de peculiaridades importantes e que a gente vai procurar mostrar para vocês. Eu queria, esta apresentação está montada nesses tópicos que estão mostrados aí. Eu não vou perder muito tempo, nós vamos falar um pouco de uma introdução, falar um pouco sobre patologia e entrar no estudo de caso, onde a gente vai contextualizar alguns desses conceitos que a gente normalmente vê nos livros, mas que tem pouca aplicabilidade ou é aplicado com várias especificidades no caso de reforço e fundações. É importante a gente começar essa apresentação revendo, né, o conceito. Parece óbvio do que é fundação, mas a fundação, se você imaginar que eu tenho um terreno aqui antes de construir a obra em equilíbrio geostático e eu vou colocar aqui uma obra como um prédio, eu vou alterar as condições existentes nesse maciço. E a fundação é quem vai fazer a transferência das cargas da obra de engenharia ao terreno. E isso, naturalmente, tem que ser feito com uma série de requisitos para que a gente garanta o desempenho adequado da obra. Em relação à maneira com que essa transferência é feita, as fundações podem ser classificadas em três grandes grupos, que seriam as fundações superficiais, em que toda a carga é transmitida através da base, do elemento. Eu tenho aqui, no segundo caso, as fundações profundas, em que a carga da obra de engenharia é transmitida basicamente através desses elementos verticais, que em geral são estacas. E tem um terceiro caso, que é menos explorado nos livros, que são as chamadas fundações mistas, em que parte da carga é transmitida através do elemento horizontal, das sapatas, do radier, e também uma parte através dos elementos verticais. Quando a gente projeta, ou quando a gente imagina uma fundação, nós temos uma série de etapas que devem se cumprir nesse processo. Essas etapas, elas estão resumidas nesse slide. Se começa com uma prospecção geotécnica, onde nós vamos coletar todas as informações do terreno, através de sondagens, através de ensaios, ou de campo, de laboratório, etc. Em função desse terreno bem conhecido e de uma série de outros aspectos, então é feita a definição do tipo de fundação, se é superficial, se é profunda, etc. A terceira etapa significa você detalhar essa definição, é aqui onde você vai definir as dimensões das peças, a locação, uma série de outros aspectos.
A etapa seguinte é transformar o projeto em realidade, que é a etapa de execução, e junto com a etapa de execução nós temos vários controles. E há ainda uma última etapa, pouco explorada na maioria dos livros e muitas vezes negligenciada por muitos engenheiros, que é a questão do uso, e dentro do uso você fazer o monitoramento dessa obra, especialmente medições de recalque. E quando a gente tem qualquer uma dessas etapas, ela é feita sem muito cuidado, pode ser feita sem cuidado, você pode ter um insucesso. Então, os problemas relacionados à fundação, eles podem envolver uma ou várias dessas etapas, tá? Nós não vamos entrar aqui em detalhes em relação a isso. Há livros, há trabalhos que mostram, né, rankings de quais seriam as maiores causas, né, relacionadas a insucesso de fundações. Em relação ao projeto, qualquer que seja o projeto de fundação, do ponto de vista técnico, ele tem que atender basicamente três requisitos. O primeiro requisito é que eu preciso garantir a estabilidade da fundação, e é o que nós chamamos de estado limite último. Eu preciso verificar a questão do elemento estrutural, a estaca, a sapata, o radier, o que for, mas eu também preciso fazer a avaliação geotécnica do terreno. Qual é a capacidade de carga, se a segurança está adequada, etc. Apenas atender o critério do estado limite último não significa necessariamente que a minha obra tenha um desempenho adequado. O segundo critério, então, que se precisa colocar sempre é a verificação do estado limite de serviço ou desempenho da fundação. Ou seja, todo e qualquer tipo de fundação, em qualquer tipo de terreno, de maciço, ainda que seja rochoso, ele vai ter movimentos. Essa fundação vai ter movimentos. O principal movimento é o recalque. Mas eu posso ter outros movimentos, como desaprumo, por exemplo. E toda vez que esses movimentos ultrapassam certos limites, eu tenho as patologias, que podem ser classificadas em estéticas, funcionais e estruturais. Nós vamos ver, no caso de obra, alguns exemplos de danos desse tipo. E o último critério é a questão da durabilidade. Ou seja, eu preciso garantir que a minha fundação tenha uma vida útil pelo menos igual à vida útil projetada para a obra. Nesse sentido, então, quando a gente fala em patologia das fundações, na realidade, esse termo nós trouxemos da medicina. O termo patologia significa estudo das doenças e suas consequências no corpo humano, e de maneira análoga, trouxe esse termo para a engenharia de fundações como sendo o estudo dos danos provocados pelos movimentos da fundação. Lembrando que toda fundação apresenta movimentos, como eu enfatizei há pouco. E aí, quando você lida com uma obra que tem algum tipo de patologia, nós vamos experimentar o método que normalmente os médicos costumam recomendar e que normalmente praticam, que é composto basicamente por três etapas: a anamnese, diagnóstico e tratamento. Nessa fase de anamnese, na medicina, o médico vai fazer uma entrevista com o paciente e vai coletar uma série de informações, como idade, sexo, alergia, histórico de doenças, vacina, remédios. Porque essas informações, ou com essas informações, ele pode descartar várias das possíveis causas. Do mesmo modo, essa anamnese, ela pode trazer uma série de informações importantes para que você chegue ao diagnóstico no caso das patologias de fundação. Tipo, estrutura e fundação, os materiais usados e sua vida útil, carregamento, tempo de construção. Muitas vezes, essas informações aqui, elas não são simples de serem obtidas por questões de que muitas vezes são obras mais antigas ou obras sem nenhum tipo de arquivo. A etapa seguinte é a etapa de diagnóstico. Então, se você vai a um médico, ele vai fazer uma série de exames físicos, exames clínicos, e a partir desses sintomas que você está apresentando, ele vai definir as possíveis causas da tua doença. No caso das patologias das fundações,
O que seria equivalente ao exame físico e clínico do médico seria, no caso nosso, o levantamento de danos e a sua tipologia. Ou seja, é preciso pegar a obra, você fazer uma vistoria completa da obra, anotar todas as patologias, a partir daí também fazer uma relação entre ocorrência e histórico, para a partir daí definir as causas das patologias. Porque é a partir do diagnóstico que vem a última etapa, que seria o tratamento. Que, no caso da medicina, pode ser desde nada. Muitas vezes se vai ao médico, o médico apenas receita algum tipo de remédio para você controlar a febre ou coisa parecida, mas você não precisa tomar nenhum remédio. Como também você pode ter situações de um tratamento tópico e, eventualmente, um tratamento mais generalizado, como um transplante. No caso das fundações, é algo semelhante. Primeiro, você pode ter situações em que você conviva com as patologias, desde que isso necessariamente envolva algum tipo de estabilização natural. Mas eu posso ter necessidade de fazer um reforço localizado ou, no pior dos cenários, ter que fazer um reforço generalizado. Então, é fundamental que essas etapas elas sejam conduzidas de modo consistente. Porque se você quiser pular alguma dessas etapas, ou uma ou duas, você corre o risco de ter um tratamento absolutamente inadequado, que até piore a situação da obra, ou que não traga nenhum benefício à obra. E em relação às patologias, os danos, normalmente eles são classificados em três grandes grupos, que seriam os estéticos, funcionais e estruturais. A diferença fundamental é que os danos estruturais eles estão presentes nos elementos estruturais. E os elementos estruturais são aqueles em que eu tenho migração de carga. Por exemplo, numa estrutura de concreto armado, a porticada de concreto armado, os elementos estruturais seriam as lajes, as vigas e os pilares. Então, qualquer patologia em qualquer um desses três tipos de elemento é classificado como um dano estrutural. Isso quer dizer que eu tenho o comprometimento da estrutura? Não necessariamente, mas é uma patologia estrutural. Quando não é uma patologia estrutural, pode ser estético ou funcional. Qual é a diferença entre ambos? Quando o dano compromete o uso ou a destinação da obra, ele é funcional. Por exemplo, eu tenho uma janela de correr, que por causa de um recalque diferencial, ela não está funcionando mais a contento. Isso seria um dano funcional. E se ele não é funcional nem estrutural, ele é um dano estético. Ele não afeta nem a questão da estabilidade da obra, nem também o funcionamento. Mas isso não significa que ele não possa trazer uma série de problemas, como inclusive pânico em algumas situações, ou mesmo a depreciação do valor do imóvel. Então vamos entrar no caso, e aí a gente vai tratar, vocês vão ver o caso. Ele está sendo apresentado seguindo exatamente essa ordem: anamnese, diagnóstico e tratamento. Então, começando pela anamnese, é um prédio, é uma estrutura de concreto armado, com 26 pavimentos. Há um pavimento semi-enterrado em torno de 2 metros abaixo do nível da rua. É um prédio com um apartamento por andar, com cerca de 500 metros quadrados diários, ou seja, um apartamento de classe média alta. E nós temos na lâmina do prédio 18 pilares com carga chegando a mais de 2 mil toneladas. Em relação ao terreno, esse prédio ele fica de fato na beira-mar da Praia de Piedade, que fica no município vizinho a Recife, chamado Jaboatão dos Guararapes. Então, lá nesse município, nós não temos uma avenida beira-mar. O prédio ele fica na beira-mar e eu tenho uma avenida no fundo do prédio. Então, o prédio que a gente está se referindo é esse aqui à direita do slide, que fica na beira-mar, mas eu gostaria que vocês já fixassem num prédio que a gente tem do outro lado da rua, chamado Areia Branca. E em muitos dos slides, a partir de agora, eu vou me referir ao lado leste e ao lado oeste. Lado leste é o lado do mar, o da frente do prédio, o lado oeste é o lado da avenida ou do fundo do prédio. Bem, na época do projeto foram feitas várias sondagens e aqui eu selecionei duas sondagens, uma do lado do fundo e uma do lado da praia. À esquerda aqui vocês têm o fundo e aqui do lado direito o lado da praia.
O que é que a gente observa vendo essas duas sondagens? Primeiro aspecto importante é que nós temos aqui por volta dos 15 até quase 25 metros, seja num furo ou seja no outro, uma camada de solo mole, tá? E mais ainda, no lado da praia, ela é um pouco mais espessa. Segunda característica importante é que em ambos os furos, essa parte mais superficial do terreno, ela apresenta uma boa resistência. Mas lembre-se que aqui eu marquei com uma queda dessa resistência, que pode ser algum erro de sondagem. Isso não se verificou em todos os furos, tá? Mas o que eu quero chamar a atenção mais é que do lado aqui, do fundo do prédio, eu tenho um arenito que apareceu, muito fragmentado, mas é um arenito. E do lado direito eu não tenho esse arenito. Então, o modelo conceitual desse prédio, ou deste terreno, seria esse aqui, ó. Eu tenho uma camada de solo mole em profundidade por volta dos 15 metros, ela começa, em que no lado da praia ela é um pouco mais espessa, mas eu tenho também uma situação muito particular de um arenito que aparece num lado, mas não aparece do outro lado. Então, essa é uma característica importante, que vai governar o que governou o desempenho da obra. O projeto de fundação do prédio, ele foi feito com sapatas assentes nesta camada ou neste topo desse arenito, tá? Não sei se vocês se recordam, mas eu tenho um semi-enterrado na cota menos 2 e aproveitando o topo do arenito em torno da cota menos 4, foi feito então essas sapatas. O nível d'água freático está em torno da cota menos 3. Então foi feito um rebaixamento do lençol freático, foram executadas as sapatas e o prédio então foi construído. Aqui ainda na fase anamnese está a planta de forma da fundação. Aqui do lado que eu estou mostrando direito é o lado da praia, aqui é o lado do fundo do prédio da avenida. Vejam que eu tenho várias sapatas associadas, sapatas grandes, né? Dá para ver pela escala gráfica aqui. E a gente tem nessa região onde ficam os postos de elevadores, sapatas, inclusive, com formatos pouco usuais, como a sapata triangular. Ainda na fase anamnese, nós nos envolvemos como consultores nessa obra e nós, então, conseguimos resgatar com bastante precisão todo o histórico da obra. Então, a obra, o prédio, tinha sido a construção entre 86 e 90, em torno de 4 anos de construção, e o prédio foi entregue no ano de 1990. E com a ocupação pelas pessoas, desde o início da ocupação, que os moradores e o próprio condomínio relatou à construtora a incidência, aliás, a ocorrência de patologias, danos, e esses danos inicialmente tinham como principal característica uma maior incidência nos pavimentos inferiores, que eram o subsolo e os pavimentos de garagem. Aí, passamos à etapa seguinte, que é a etapa de diagnóstico. Então, primeira coisa que nós fizemos foi fazer um levantamento completo de todas as patologias no prédio. Então, nessa ocasião, a obra foi entregue em 1990, as patologias começam um pouco depois, e o nosso envolvimento é mais ou menos 10 anos depois da entrega, em torno de 2000. Então, nessa época, foi nos pedido um estudo, um diagnóstico para saber quais eram as causas das patologias e se era necessário ou não fazer o reforço. Então, naquela ocasião, nós fizemos os levantamentos e vimos que a obra já apresentava danos estéticos, como fissuras em alvenarias de nível da piscina. Também tínhamos danos funcionais, havia um desgaste muito excessivo do elevador, por conta, como nós vamos ver, de um desaprumo excessivo, e também danos estruturais, como trincas e fissuras em lajes, vigas e, inclusive, pilares. Aqui tem um exemplo de uma patologia estética. Aqui dá para ver na foto uma viga, uma outra viga, ou seja, tem um pilar aqui, tem um outro pilar aqui, e, na realidade, você teve um recalque maior do lado direito do que do lado esquerdo, e com isso você tem uma fissura típica
que é esse formato na alvenaria. Como a alvenaria não é um elemento estrutural, nesse caso é apenas um elemento de vedação, e também essa fissura não impede o uso do prédio, é um dano estético. Uma coisa importante que aconteceu foi que nós vimos que nós tínhamos um arenito que não era contínuo e nós tínhamos uma maior espessura da camada de solo mole na direção da praia. Então, isso fez com que o prédio tivesse um movimento de translação como um todo, ou seja, um recalque bastante expressivo, e ao mesmo tempo o lado da praia desceu mais. Ele teve também um movimento de desaprumo. Como as estruturas eram interligadas, essa estrutura aqui da frente era que pegava garagens e o último pavimento da piscina, e a estrutura era contínua, não existia uma junta. Na hora em que a estrutura maior ela desaprumou na direção horária, ela puxou a piscina na direção anti-horária. E isso dá para ver pela foto aqui, pela diferença do nível da água aqui, ó, nos azulejos. Essa laje, que era a laje da piscina, ela tinha um desaprumo ou uma inclinação da ordem de 1 para 50. E isso impedia o uso dessa área de maneira adequada, porque essa inclinação ela é tão forte que pessoas que tinham problema daquele desequilíbrio, né, de quando anda, elas tinham dificuldade, inclusive, de ficar nessa laje, além de outros problemas de drenagem. E também observamos, na época, danos estruturais. Então, vejam aqui que esse pilar desceu mais do que o que está do lado esquerdo, que não está na foto. E aqui eu tenho uma fissura típica, né, numa viga, onde aparece um aumento positivo em um dos vãos centrais. Em mais ou menos 2 anos depois da construção, da entrega do prédio, começou-se a fazer medição de recalques. Tá? Então, aqui a gente apresenta a medição de recalques de 1992 até o ano 2000, ou seja, 8 anos de medições de recalque. Vocês vejam que praticamente todos os pilares têm a mesma inclinação, ou seja, a mesma velocidade. E também já dá para perceber que existiam pilares no ano 2000 que já tinham recalcado mais de 100 milímetros. Se nós somássemos o recalque entre a entrega e o início do monitoramento e mais todo o recalque durante a construção, certamente chegaríamos a valores provavelmente superiores a 150 milímetros. Então, pelos critérios usuais, já mostravam que os recalques estavam acima dos limites usuais de aceitabilidade. Esse gráfico mostra a inclinação daquela reta do gráfico anterior, que é exatamente a velocidade de recalque. Vejam que isso aqui deve ser um erro de leitura. Ela era aproximadamente constante, ou seja, não havia nenhuma tendência de estabilização desses recalques. Aqui, no final dessas medições, aqui estão as isorrecalques do prédio. Percebam que eu cheguei aqui, como a gente mostrou, a ter pilares com quase 12 centímetros de recalque, 120 milímetros de recalque. Esse gráfico mostra os valores de recalque diferencial dividido pelo vão, que seriam as rotações. E a gente já vê aqui, admitindo que a inclinação fosse desprezível, que a distorção em alguns pontos já estava acima de 1 para 300, que é normalmente o limite que se tem na literatura para aparecimento de patologia nas alvenarias. Ou seja, o quadro de patologia que você observava, ele era consistente e coerente com as medições de recalque. Também eram feitas medições do desaprumo do prédio no poço do elevador e se percebia claramente que o prédio apresentava um desaprumo na direção leste, direção da praia, e também na direção sul, um pouco menos. E que esse desaprumo já estava atingido também valores acima do tolerável. Então, o diagnóstico concluiu que, primeiro, as causas das patologias estavam relacionadas aos movimentos da fundação. Segundo, as medições mostravam que não havia tendência de estabilização. E, por último, que as patologias poderiam afetar a estabilidade do prédio. Então, nessa ocasião, tomou-se a decisão de se fazer o reforço das fundações. E aí a gente entra na terceira parte, que seria o tratamento. Essa é uma etapa fundamental em qualquer projeto de reforço de fundação. E não vai dar para a gente explorar todos esses aspectos numa conversa como essa.
mas eu vou procurar mostrar alguns aspectos que eu acho que são bem relevantes. Primeiro é a escolha, né, do tipo de reforço. Então, no nosso caso, as principais condicionantes eram, primeiro, nós precisaríamos estabilizar os movimentos. Se nós iríamos colocar o prédio em prumo ou não, era uma segunda discussão, que ia depender da questão estrutural, se estável ou não. O segundo aspecto era a ocupação dos prédios pelos moradores, ou seja, esse processo deveria ser feito sem haver a desocupação do prédio. Apenas o andar de baixo é que seria desocupado, onde tinha uma série de garagens que poderiam ser relocadas para outros pavimentos. E terceiro, era a questão da ausência de vibrações. Então, à época, a solução que se encontrou como mais interessante foi o uso de as chamadas estacas autoperfurantes, que seriam semelhantes a esses tirantes de barra que a gente faz, né? E, no caso lá, foram usados tirantes da Incotep. Essas estacas, elas tinham 200 milímetros de diâmetro do tricone, cerca de 26 metros de comprimento, e para validar a solução, nós, antes de partirmos para fazer o reforço, fizemos uma estaca piloto e fizemos uma prova de carga. Então, aqui, vocês têm um daqueles furos, e a concepção do reforço era muito simples, era simplesmente levar as estacas para uma camada mais resistente depois daquela camada de solo mole. Então, essa era a ideia. E essas estacas, elas seriam feitas por dentro das sapatas existentes. Aqui tem uma foto que não está muito legal, por causa da época, 2002, mas mostrando a estaca piloto e a prova de carga que nós fizemos, cujo resultado é esse aqui. Então vejam que a estaca ela foi carregada até 200 toneladas, 2.000 kN, e rompeu, tá? E na fase de projeto, como não se tratava de um problema de estado limite último, e sim de estado limite de serviço, nós então usamos um fator de segurança maior que 2, menor que 2 nessa estaca. Na época, a carga fixada foi de 115 toneladas. E se vocês pegarem nessa curva carga recalque 115 toneladas, vocês vão ver que isso corresponde a mais ou menos 5 milímetros. Queria também que vocês decorassem um pouco esse número dos 5 milímetros para carga de trabalho, que a gente vai mostrar depois o desempenho do prédio. E aí passou-se a ver como seria a concepção desse tratamento. E aí optou-se por fazer em duas fases. A primeira fase seriam feitos reforços dessas sapatas, que eram mais fáceis de serem executadas, aliás, menos complicadas de serem executadas. E se a gente não conseguisse estabilizar o prédio reforçando só isso, a gente então partiria para reforçar também essa segunda etapa. Então, o prédio ou o tratamento foi concebido nessas duas fases. Uma outra coisa importante quando a gente vai falar em reforço e fundação é: por onde começar? Qual é a estaca ou qual é a sapata que eu iria fazer primeiro? Ou faço todas de uma vez? Ou faço as estacas e não faço a incorporação? Então, tem uma série de discussões que devem envolver principalmente a modelagem da estrutura. Então, normalmente, e lá foi o caso, nós fizemos a modelagem da estrutura, porque qual é o risco quando você tem um prédio como esse aqui, que estava recalcando bastante? É que se eu fizer o reforço em uma das fundações e eu travar essa fundação, eu corro o risco de toda a carga do prédio ficar, vir para cá, migrar para esse pilar. E aí eu posso ter não somente o colapso da fundação, como também de alguns elementos estruturais, como alguns pilares nos andares inferiores. Então, o que eu chamo de núcleo de rigidez. Então, é fundamental que você faça um estudo, por exemplo, de interação solo-estrutura. Aqui está uma foto da fachada do fundo do prédio, aqui da frente do prédio, e aqui está o prédio modelado no TQS. E aí nós colocávamos mola em cada um dos apoios e iríamos simulando uma mola mais rígida à medida em que nós fôssemos fazer o reforço e a incorporação do reforço à sapata existente. Com isso, então, foi definida a ordem de execução das fundações. Aqui, para vocês terem uma ideia de um dos exemplos, uma daquelas sapatas, a SP9, que seria essa aqui, é essa aqui, ó, a SP9,
Ela então com as sapatas, as estacas que foram projetadas de reforço. Esse pilar tinha cerca de 1.000 toneladas. Nós imaginamos 10 estacas com a carga de 1.000, de 115 toneladas. Então, em tese, neste caso aqui, as estacas elas estariam capazes de pegar toda a carga dessa sapata. Às vezes, o projeto pode ser feito para você pegar apenas uma parte da carga do pilar. Aqui tem um detalhe que eu não vou entrar a perder muito tempo, que mostra um pouco da maneira com que foi concebida a execução. Mas de um modo muito rápido, como as sapatas estavam muito embaixo, em torno da cota menos 4, e o nível d'água estava em torno da cota menos 3, optou-se por fazer um rebaixamento, fazer toda a furação de todas as sapatas, onde teriam estacas, deixar um tubo de PVC e concretar um bloco de elevação, que não teria função estrutural. Porque isso permitiria que você fizesse os furos, reaterrasse o terreno até mais ou menos onde estava o nível d'água e o rebaixamento seria desligado. E você então poderia executar as estacas sem ter o sistema de rebaixamento funcionando. E isso facilitaria bastante a execução. Aqui alguns detalhes da ligação das sapatas às estacas. Aqui eu vou passar algumas fotos da execução. Vejam aqui as estacas prancha, o sistema de rebaixamento. Então, aqui a gente estava escavando para chegar no topo das sapatas para começar a fazer as furações. Vejam as condições de trabalho, né? Muito precárias. Aqui já alguns grampos sendo colados, daqueles que vão fazer a incorporação da fundação nova com a fundação antiga. Aqui uma foto que mostra em 2004 o equipamento que era uma perfuratriz que fazia as estacas autoperfurantes. Então vejam as condições de trabalho como são completamente diferentes de uma obra normal. Vejam essa foto aqui como é interessante, ó, as cintas aqui, a máquina entre duas cintas lá no fundo. Enfim, é uma obra que naturalmente a questão da produtividade normalmente é muito baixa. Aqui algumas outras fotos. Aqui eu mostro um detalhe de uma dessas estacas executadas, né, preparando-se aqui a incorporação dessas estacas a essa viga aqui que faz parte daquela sapata associada. Aqui alguns grampos já sendo colados com epóxi. Aqui mais alguns grampos. Enfim. Foi feito o reforço e como é que foi o desempenho do prédio com esse reforço? Então, isso é importante que, como a gente viu, desde 1992 que a gente tinha medições de recalque. Então, durante a execução do reforço, porque entre a gente fazer a consultoria e começar o reforço, foram mais ou menos 2 anos, 2, 3 anos de negociação entre o condomínio, a construtora, etc. Mas, durante todo o monitoramento, nós fazíamos medição de recalque. E além das medições de recalque, nós também fazíamos o mapeamento de todas as fissuras que nós tínhamos no prédio, para saber se havia algum risco de instabilidade durante a execução do reforço. Por quê? Isso aqui é interessante, que é um modelo conceitual que eu montei para o que a gente chama de desempenho de um prédio submetido a reforço. Então, imagine que isso aqui é uma curva carga-recalque. Imagine que eu estou antes do reforço. Então, essa inclinação aqui, ela representa a velocidade histórica de recalque, aquela que já vinha antes do reforço. Aí eu vou entrar com a execução das estacas. Quando eu entro com a execução das estacas, por exemplo, como essas estacas autoperfurantes, o que é que a gente observa? Você mexe no terreno. E quando você mexe no terreno, faz injeção ou coisa desse tipo, você acelera o recalque. Tá? Então, normalmente, depois dessa etapa, ainda durante a execução do reforço, você tem uma aceleração do recalque. A velocidade que era VA passa a ser VB maior que VA. E esse coeficiente que a gente tem estudado em algumas obras, ele vai me dizer se aquele tipo de reforço ele induz mais ou menos recalques durante a execução do reforço. Isso é muito importante porque você pode ter uma estrutura já muito degradada e que pode não resistir a novos recalques, tá? E essa é uma fase que eu digo é a fase de grandes emoções da obra, né? Porque
você é contratado para reduzir o recalque de um prédio, ou reduzir a velocidade, perdão, e você, na realidade, começa a executar o reforço e você começa a ter velocidades maiores. Então, às vezes, para o leigo é difícil ele entender como é que está contratando um consultor ou uma empresa para fazer uma melhoria no desempenho do prédio e, na realidade, o desempenho piora. Mas, na realidade, depois que você faz o reforço ou durante a execução do reforço, às vezes se faz concomitantemente, você vem à etapa de incorporação do reforço, que no nosso caso era juntar aquelas sapatas com aqueles blocos para dar uma peça única. E o que a gente tem observado nesse nosso modelo é que isso é um processo que pode ser explicado por uma curva, por exemplo, exponencial, como essa aqui, tá? E ela pode ser mais ou menos rígida, dependendo do reforço que você tenha. E a última etapa seria a estabilização, onde, em tese, os recalques tenderiam a ficar muito próximos, ou a velocidade muito próxima de zero. Então, lá no prédio, no caso lá deste edifício, aqui está a curva, não de 2092, vejam que o início dessas medições é em setembro de 2003, mas vejam que a partir daqui, ó, por volta de, sei lá, 250 dias, nós começamos a executar o reforço. E, de fato, ó, você observa nesse segundo trecho aqui que houve uma aceleração de recalques. Aí aqui, em paralelo à execução do reforço, algumas sapatas começam a ser incorporadas e você começa, então, a ter o processo de transferência da carga das sapatas para as estacas. E aí você começa a experimentar aquele trecho exponencial, que é exatamente a transição entre a situação antes do reforço e a última etapa, que seria a estabilização. Então, aquele modelo conceitual nós aplicamos para esse caso, não vou entrar em detalhe, mas só para vocês verem que essa curva aqui em vermelho seria a curva média de recalque médio do prédio, e vejam que ele foi capaz de explicar muito bem como é que funciona o reforço de um prédio como esse. E o caso foi considerado um grande sucesso, porque ao final nós tivemos a estabilização de recalques, que era o objetivo da obra. Mas, fora todo esse essa coisa dessa obra toda, né, todas essas peculiaridades, o destino guardava um fato absolutamente inusitado para nós. Eu tinha falado que, na frente desse prédio, nós tínhamos um edifício chamado Edifício Areia Branca, que é esse que está nessa foto aqui, ó. Aqui está passando um ônibus, que é exatamente a avenida. E esse prédio, no dia 15 de outubro de 2004, ou seja, no meio da execução das estacas de reforço deste edifício aqui, esse prédio desabou. Neste desabamento desse prédio, houve 4 mortes, tá? Eu não vou entrar em detalhe das causas desse desabamento. Mas aqui tem algumas fotos do entulho, e esse prédio aqui marrom é exatamente o prédio onde estava se fazendo o reforço das fundações. O que é que tem de interessante, se é que a gente pode dizer, numa tragédia dessa? É que, como nós estávamos fazendo o monitoramento, do edifício com medições semanais, nós simplesmente conseguimos pegar algo absolutamente inusitado, que foi o efeito da queda do edifício Areia Branca no recalque do prédio que estava sendo submetido ao reforço das fundações. Então, as medições mostraram claramente uma espécie de degrau, ou seja, o prédio vinha na velocidade normal dele e, quando houve a queda do edifício Areia Branca, ele mais ou menos recalcou como um todo cerca de 2 milímetros, tá? Então, a gente conseguiu pegar algo absolutamente inusitado, que eu, pelo menos, não conheço outro trabalho, outro caso de obra relatado, que você tivesse conseguido medir o efeito da queda de um prédio no outro prédio. Esse trabalho nós publicamos em 2011, 2010, em alguns lugares, né, alguns congressos, algumas revistas, e tivemos a satisfação em 2011, na primeira edição do Prêmio Milton Vargas, da revista Fundações e Obras Geotécnicas, de ganhar o prêmio na categoria de melhor trabalho de fundações. Então, aqui tem vários colegas: Milton Golombek, Dr. Susumu Nyama, aqui está Gilmar, aqui estou eu, e aqui está Walter Iori, o presidente da ABEF à época. Então,
Eu queria finalizar concluindo que o mau desempenho de uma fundação pode estar relacionado a qualquer uma das suas etapas: prospecção, escolha do tipo, projeto, execução, controle e uso. Então, é fundamental que a gente não se descuide nunca em relação a nenhuma dessas etapas. Essas patologias devido a movimentos de fundação podem afetar a estética, o uso e até mesmo a estabilidade da obra. Uma coisa fundamental que a gente precisa valorizar, nós, principalmente, engenheiros geotécnicos, é que as obras geotécnicas elas precisam ser monitoradas, ou seja, entender que o monitoramento é um controle de qualidade, não significa uma declaração de mau desempenho, e que, obviamente, nada substitui a boa engenharia. Então, eu queria finalizar agradecendo mais uma vez o convite de vocês, do Geotecnia Brasil, parabenizar por esse um ano aí e dizer que certamente teremos novos eventos e novas promoções entre a BMS e o Geotecnia Brasil. E, em particular, o meu agradecimento final ao colega Tiago Souza pelo convite. Muito obrigado.